galerinha, tudo bem com vocês? Meu nome é Alan, no vídeo de hoje estou trazendo para vocês um box desse aparelho de som muito top, tá galerinha? Esse aparelho da Vision, esse modelo bem bacana. Vamos estar abrindo essa caixa, vendo tudo que tem dentro desse conteúdo, que é bem legal, bem interessante. Para você que quiser adquirir um rádio desse, o link está na descrição aí, beleza? Já corre e compra o seu num preço top na minha indicação, beleza? Aproveita também, se inscreva no canal aí, é gratuito. Deixa seu joia, seu curtir no vídeo também. Então é isso, sem enrolação, bora ver esse vídeo comigo? Então, minha galerinha, vamos lá. O vídeo de hoje a gente tá com um box desse aparelho de som aqui da Vision, tá, galerinha? Esse carro MP3, modelo 1795BT. Esse aparelho tem Bluetooth, tem controle, é um aparelho bem completo. Então vamos tá abrindo ele aqui, vamos tá vendo o que, que tem dentro dele, como ele é, se compensa, valor. E para você que tá querendo comprar, o link tá na descrição do vídeo aí, fechou? Então bora abrir essa caixinha aqui e ver esse conteúdo top. Então galerinha, caixinha aí fechadinha, vamos estar abrindo ela, né? Nosso ASMR ali, ó. Vamos tá abrindo, ó. Vamos tirar tudo primeiro que vem dentro. Aí a gente vai olhando direitinho e tudo mais, fechou? Ó, tirei já tudo que tem dentro da caixa, então vamos tá guardando aqui esses suportes aqui pra, tipo um isopor, né? A gente não sei o nome correto, tem espuma, vem o rádio, eu vou tá tirando ele desse plástico, vamos tá guardando, ó, vem um pacote aqui também, já vamos tá abrindo ele, tô tirando tudo que vem dentro. E guardando o pacote. Fechou, galera? Beleza. Então, guardamos tudo. Beleza. Top. Tá aqui nosso rádio da Vision. Vamos deixar posicionado. E pronto. Então, vamos lá. Vamos iniciar o que, que vem nesse aparelho. Galerinha, é o seguinte. Vem pra gente aqui, ó. Um manual. Manual Car Audio Vision. Tá, esse manualzinho é bem simples, mas tem tudo que a gente necessita aqui, informação, beleza? Então ajuda bastante. Você que é leigo no assunto, se puder dar uma folheada, aprende um pouquinho, vai ser aqui bem-vindo, né? Temos aqui as duas chaves para estar removendo o aparelho. Essas chaves você engata nas laterais do aparelho, ele destrava, você consegue estar retirando. Tá? Essas chaves são do modelo original do aparelho, então vai ser mais fácil você tá tirando ele. Vem pra gente o controle. Um detalhe aí, quando você pega o controle, você tira do pacote, aí tem esse plásticozinho, você tira, tá vendo? Pra bateria funcionar. Tem um adesivo aqui também que você tira e cola e pra ficar protegido, né, o controle. É um controlezinho bem simplesinho com as funções dele. É tudo, beleza? Temos aqui os chicotes. São chicotes 16 vias, né? A gente costuma falar. Por que 16 vias? Porque cada chicote desse cabe 8 fios. 8 mais 8, 16. No caso, aqui tá usando 8, 9, 10, 12 fios. Mas são 16 vias que ele suporta. Então, tá aí o chicote. Um de áudio, um de energia. Tem vídeo no canal ensinando a instalar, regular e tudo mais. Então, isso aí é bem bacana. Fechou, galerinha? Beleza, e o mais importante de tudo, o nosso aparelho. Galera, o nosso aparelho aí, um aparelho bem bonito da Vision. Aí a pegada dele é bem robusta, bem top, esse botão bem prata aqui, brilhando. Eu achei a pegada dele bem top, tá bom? É, o LED dele é azul, que acende no painel, igual mostra aqui na caixa, né? Dá pra vocês verem, então é a cor que muita gente gosta. Ele tem o botão de atender, desligar telefone, mudar a função, ligar o rádio, volume aqui, reset na frente. Tem o nosso IR aqui, infravermelho, salva rádio. Ele tem dois USB, um para carregar celular e o outro para... Como é que fala? Um para carregar celular e o outro para música, né? USB pendrive. As chavinhas vai ser aqui. Vem com a estantezinha para você estar fixando no seu carro. Ele tem 4 pinos de RCA, isso é muito bom para quem curte caixa. Tem o plugue de antena, os lugares de chicote, tem o porta-fusível já dele. É um aparelho bem legal, bem completinho pelo valor, tá galera? Muito barato, você encontra na descrição do vídeo aí.
Galera, esse aparelho compensa ou não? É bom ou ruim? Galera, não vou mentir pra vocês. Nessa atual data do vídeo, eu nunca tive um aparelho desse pro meu uso. Já vendi na loja, mas vendi poucos. Não tive retorno ainda, nem nada. Então não posso estar falando mal e nem bem. Aparentemente é um aparelho muito bonito mesmo. Ele é mais bonito que o Fit Option, que é muito vendido. Ele também é bem bacana. Atualmente compensa sim, é um aparelho muito bonito e pelo preço aí, vocês já viram aí, é muito bacaninha. Por mim, pode estar comprando, beleza? Não sou patrocinado pela marca nem nada, mas é um aparelho bacana, galera. Então, vale a pena experimentar pelo preço. E ele é na pegada do multilaser, para quem conhece aí, beleza? Então tá aí para vocês um box, para vocês verem como é o aparelho real. Ele é bem levinho, tá? Não é tanto igual o Fit Option, mas ele é bem leve também. É isso aí, galerinha. Um aparelho bem top. Eu vou ter vídeo no canal ensinando a instalar, regular e tudo mais. Já corre aí e confere para você não perder nada, beleza? Então é isso aí, um videozinho no canal para vocês, na pegada bem legal. Fechou, meus amigos? Se inscreva no canal aí também, não perca. Curte o vídeo, manda pros amigos, assiste 10 vezes. E é isso aí. Fechou? Então, meus amigos, chegamos ao final desse conteúdo. Eu espero ter te ajudado, tirando suas dúvidas, que talvez você tá querendo comprar um, ou já comprou no nosso link aí. Espero ajudar sempre, né? Tem vídeo no canal ensinando a regular e instalar também. É isso aí. Se inscreva no canal, deixa o like. Tamo junto. Até a próxima.